No vídeo de hoje eu vou ensinar você a fazer uma deliciosa receita de crepe yoke usando 3 ingredientes. Fica comigo para você saber como é que fica essa delícia. Bora para a receita. Eu vou utilizar para fazer a crepe yoke um ovo, uma colher de sopa de leite. Você vai misturar o seu ovo ao leite. Leite já misturado com o ovo. Você vai acrescentar uma colher de sopa, tá, de massa de crepe yoke. E vamos misturar. Tudo misturadinho. Agora eu vou pro fogão. Mas antes de ir pro fogão, eu vou deixar aqui uma dica muito importante aqui para você, tá? Para você deixar sua crepe yoke macia, você sempre vai ter que utilizar uma colher de sopa de leite, tá? Porque é o leite que vai deixar a sua crepe yoke macia. Para cada colher de sopa de leite, você vai usar uma colher de sopa de massa para tapioca e um ovinho, tá bem? Aqui você pode temperar com sal, mas também fica na sua preferência, tá? Mas eu vou colocar aqui uma pitadinha de sal. Misturo. E agora bora pro fogão. Antes de você ligar o fogo, você vai untar a sua frigideira, tá? Você pode estar usando para untar manteiga, margarina, azeite, o que você quiser, tá? Se você tiver uma frigideira antiaderente, você não precisa passar tanta margarina ou manteiga, tá? Vou ligar em fogo baixo e agora eu vou colocar a minha massinha da minha crepe yoke aqui. Vou espalhar e vou esperar ela ficar assadinha, tá? Para eu virar ela para você. Eu troquei de boca de fogão, que aqui fica mais próximo para você ver, tá bem? Para você saber o ponto ideal para você virar a massa da sua crepe yoke, você vai pegar a sua espátula. Ó, você vai fazer isso que eu estou fazendo. Ela tá soltando, é a hora ideal de você, ó, virar. E agora eu vou rechear. O recheio fica a seu critério. Vou rechear aqui com queijo mussarela, mas você pode rechear ela com o que você tiver na sua casa, o que você quiser, tá? Ó, dá uma caprichada. Vou colocar um pouquinho de orégano, lembrando que isso tudo aqui é a teu critério, tá bem? Agora eu vou virar, olha. Fechei a minha crepe yoke, fogo baixo. E com o auxílio de uma tampa de panela, ó, vou fechar a minha frigideira para o queijo derreter mais rápido, tá bom? E assim que estiver pronto, vou mostrar para você como é que ficou essa delícia de crepe yoke. O queijo já derreteu, já tá pronta. Olha como é que ficou linda a crepe yoke. Tá um cheiro fantástico. Vou cortar aqui para você ver como é que tá macia a massa. Vou cortar mais um pedacinho. Como você viu no vídeo, muito fácil de ser feita, usei apenas 3 ingredientes e não esquece que o segredo para você fazer uma crepe yoke macia e saborosa é o leite, tá bom? E se você gostou dessa receita que eu acabei de mostrar para você, não esquece de deixar um like. Se você quer aprender outras receitas igual a essa que eu acabei de mostrar para você, fácil e rápida, me acompanha aqui no meu canal, tá bom? É só se inscrever e ativar o sininho de notificações. Um beijo para você, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!